Seja muito bem-vindo a mais um vídeo de Fortnite. Eu sou o Sharshock e hoje a gente vai falar tudo sobre as possíveis skins da temporada 2, capítulo 2. Se você tá gostando dos vídeos de teoria, não deixe de dar o like, de se inscrever agora no nosso canal e usar a tag Choque pro Clebinho ganhar milinho. Fechado? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo! É isso aí, senhores! Faltam 2 dias para a temporada 2 do capítulo 2 e a Epic Games, juntamente com a Tia Neide, não param de soltar telefones misteriosos, imagens que ninguém entende, teasers que confundem a nossa cabeça. E eu já não aguento mais esperar por quinta-feira, eu tô muito ansioso, moleque, beleza? Mas hoje o tema não é esse, hoje falaremos sobre as possíveis skins que estarão no passe de batalha da temporada 2. Mas, antes da gente começar, eu queria só mostrar pra você o último áudio que ficou faltando que eles encontraram no México, tá? A mensagem é essa daqui, ó. Torretas detectadas. Se descobriu um agente desconhecido em la zona restringida. Ok, deixando os áudios aí um pouquinho de lado, vamos falar sobre os vazamentos de skin. A primeira que vazou há muito tempo é sim a skin ouro, né? A gente já falou tudo sobre ela, todo mundo já viu, mas a gente acha que ela não estará no passe de batalha da próxima temporada. Como assim, Sharshock? Calma, moleque. É o seguinte, na troca do capítulo 1 pro capítulo 2, a Epic lançou a skin .0 na loja de itens no primeiro dia da nova temporada. E eu acho que é isso que vai acontecer com a skin ouro. Mas por quê, tá? Porque a skin ouro já tá nos arquivos do jogo, ó, há muito tempo, moleque. E normalmente as skins do novo passe, elas entram imediatamente antes de trocar a temporada. Então, parece que a skin ouro é mais pra dar um hype na galera e que eu acredito que ela vai pra loja de item. Uma alternativa aí que tá circulando na internet é a skin ouro sem o ouro, tá? E aí ela seria uma versão maligna, final da skin ouro. E a galera tá achando que vai ser a última skin do passe, mas eu não tenho confirmação disso. Tô mostrando aqui a imagem pra você ter uma ideia. Bom, todo passe de batalha tem também uma skin da zoeira. Na temporada 7 foi o Peixoto, né, que o Klebi odeia. Na temporada 8 foi o Baranão e no capítulo 2 foi o Gluposo e assim por diante, beleza? Bom, então é provável que nesse passe a gente tenha sim uma skin da zoeira e até agora tá tudo indicando que vai ser o tal do Agente Miaucles. Ou traduzindo pro português, o Agente Miau, tá? Mas que diabos é o Agente Miau, moleque? Um tempo atrás, descobriram nos arquivos do jogo um áudio de um gato ronronando, e o nome do arquivo era Agente Miau. Só que até aí, ninguém fazia a menor ideia do que se tratava. Só que se vocês repararem nesses áudios de telefones espalhados pelo mundo, muitos deles têm o barulho do gato ronronando, ou miando, tá? Colocando esse miado no espectrograma, que é um jeito de você transformar um áudio em uma imagem, nós conseguimos ver isso. Ok, ok, nosso gatinho ganhou um rosto. Mas peraí, esse rosto aqui é familiar, moleque. Lá na temporada 7, em uma tela de carregamento, tinha um gato muito parecido com ele. Nós resolvemos investigar mais a fundo e descobrimos duas coisas muito estranhas. O artista responsável pelo conceito das skins dos bandidos lá na temporada 4 mudou a capa do Twitter dele. Ah, mas e daí que ele mudou a capa, Xeró? Então, ele mudou pra essa daqui, moleque. É literalmente um gato se exercitando com um peso dourado, moleque. Tá, é um... Se fosse um peso normal, beleza, mano. A gente já tá viajando. Mas é um peso dourado, moleque. Tá, quando todo o assunto do Fortnite é sobre ouro. A segunda coisa é que há um ano atrás, exatamente esse mesmo artista tinha postado um conceito de skin de gato no Reddit. E a gente sabe que a Epic tem um histórico de trabalhar junto com os artistas que criam conceitos e depois colocam elas dentro do jogo. A skin do anjo, a skin do sonho e o próprio Kleberson, o nosso querido galinho, vieram de concept arts de fãs. Enfim, então é bem provável que a skin desse passe seja uma variação aí do Agente Miau. Ok, Xarope, mas e agora as skins do level 100? Ou as do level 1, que geralmente tem algo a ver uma com a outra? Bom, pra isso a gente vai analisar um pouco os últimos teasers do Fortnite. O primeiro deles mostrava só a digital dourada, que, como já vimos, é provavelmente do ouro.
Depois, a Epic soltou essa imagem misteriosa. E se a gente juntasse esses pedaços voando, eles formavam uma máscara dourada. Até agora, ninguém sabe exatamente do que se trata, mas não temos como negar, né, que ela é extremamente parecida com a máscara do Agente do Caos. Ah, Sharkshock, mas a Agente do Caos já existe. O que, que é isso aí, então? Bom, é aí que entra o próximo teaser, que é essa imagem aqui com um pouco mais de zoom. Ainda não dá pra ver o que, que é, mas parece... o Thanos? Sei lá, velho. Tá, nessa hora a galera já não fazia mais ideia do que esperar e a gente começou a fazer meme, né, mano? Falando que é a cara do Stonks, é o The Rock, etc, né, moleque? É lógico, né? O brasileiro, né? O brasileiro sendo brasileiro. Bom, o foco desse aqui foi ver que rolava um navio aqui. Talvez uma possível pirâmide do Egito. E também tinha gente falando que podia também ser o Cubo Kevin, mas não tem como a gente saber ao certo ainda. Opa, aviso do Klebs de novo. Agora toda vez que eu tô editando vídeo, o Fortnite solta um teaser no meio, sabe? Aí complica as coisas. Enfim. Primeira coisa importante, os teasers de hoje tem dois triangulinhos completos ali. O de ontem tinha um, então provavelmente o de amanhã vai ter três. Que mais? Eles soltaram esse teaser da Dinamite aqui, que beleza, não tem nada demais, talvez ela volte pro jogo, mas não dá pra saber. Um monte de aviso de perigo aí, mas o da hora é se você deixa a imagem clara, igual nos outros teasers, flau, a gente consegue ver um bagulho sinistro ali. O que é isso? Provavelmente tem a ver com o áudio que a gente ouviu lá dos Estados Unidos, que falava da Operação Plataforma de Petróleo. A gente achou que era só as iniciais do ouro lá, mas parece que vai ter petróleo mesmo, sei lá. Também tem aquele papo de que o Agente do Caos é feito de petróleo, porque, sei lá, ele tem toda aquela parte gosmenta. Enfim, não sei. Ainda não tem nada de petróleo no mapa. Talvez isso vá ser em docas. Não sabemos. Mas vai ter alguma plataforma de petróleo aí que provavelmente vai explodir. E o último teaser que eles soltaram agora há pouco é um botijão de gás. Hã? Não faz o menor sentido. Mas a gente consegue ver que aqui no meio tá borrado, né? Então, provavelmente o próximo teaser vai ser o mesmo desse botijão, só que com mais um e não borrado. E aí que a gente vai conectar tudo e vai tudo fazer sentido. Mas por enquanto é o gás, é a nossa única dica. E tem também os símbolos do Ego e do Alter aí voando, os dois dourados. Mas não dá pra saber muito ainda, só com esses dois. Enfim, agora volta com a bola aí, Xarope. Enfim, depois de algumas horas, a Epic soltou mais um teaser e aí dessa vez a coisa ficou braba. O rosto ficou praticamente em HD e apareceu essa máscara na frente dele. Parece a máscara do Agente do Caos, mas quem que é esse mano afinal, velho? Só que o mais interessante desse teaser é o que tá escondido nele. Se a gente aumentar o brilho da imagem, a gente consegue ver que tem uma cidade inteira de fundo, moleque. Parece que vai ser um lugar novo no mapa e aparentemente tem um heliponto, é isso mesmo. Será que vai entrar helicóptero no Fortnite? Não esquece de comentar aqui embaixo agora o que você acha disso, dá o like e se inscrever no canal, vou te esperar. Vai, moleque, vai, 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 clica aí no botão, vai, vamos bater 1 milhão, vamos, vamos. Boa, é isso aí. Ok, só que o mais interessante disso tudo, moleque, é que a gente consegue encontrar esse lugar no mapa atual. Se você reparar, aquelas três árvores ali do fundo, ó, a estrada, a barraquinha de sorvete, é tudo perto de fontes. Então, se a gente sobrepuser uma imagem do mapa atual no mesmo ângulo, a gente percebe que esse lugar é, na verdade, a ilha central do mapa e é justamente onde tudo tá se transformando em ouro. Cara, isso é insano, moleque. Se você não tá hypado, eu não sei mais o que eu faço aqui, tá? É, bom, a gente já descobriu aí que o primeiro lugar do mapa que vai mudar na próxima temporada é a Ilha Central. Mas dá pra gente descobrir ainda mais coisa com esse teaser. Analisando bem aqueles riscos ali no canto, parece muito que é o contorno topográfico do mapa. Então a gente precisa tentar encaixar ele no mapa atual e aí a gente vai descobrir onde fica esse bunker. Nossa primeira hipótese era que era aquela porta gigante, né? Até porque é o que faz mais sentido, certo? Um bicho gigante de ouro com uma máscara está escondido no maior bunker do jogo. Só que tem um problema. As linhas simplesmente não se encaixavam. Então a gente foi tentar em outros três bunkers que estão espalhados pelo mapa e... voilá, moleque, é isso aí.
Tá, colocando a imagem aí por cima do mapa e depois selecionando só o contorno, fica praticamente perfeito a topografia. A doca e as linhas da praia se encaixam como uma luva. Ou seja, esse mano dourado que a gente ainda não sabe o nome não está escondido no maior bunker, mas está sim ali perto das docas. Então, afinal, o que será que tem no bunker principal? Será que de lá finalmente vai sair a skin que vai ser a categoria 100 do passe? Se inscreve no canal, moleque, agora, para não perder os próximos vídeos de teoria e seja parte dos 1 milhão aí de choquinhos. Eu espero do fundo do coração que você tenha gostado. Não deixe de comentar a sua teoria aqui embaixo e eu espero que vocês estejam gostando dos nossos vídeos, beleza? Um abraço aí para vocês e tchau!